A campanha aconteceu nas unidades básicas de saúde da área urbana e distritos, além do Porto Velho Shopping. No Maurício Bustani, no bairro Liberdade, por exemplo, durante todo o dia a movimentação foi bem tranquila, sem filas enormes. O senhor Reinaldo chegou cedo para garantir a dose de reforço da Pfizer. A terceira dose, graças a Deus. Vou esperar agora a quarta, <laughs> se for preciso. Vem vacinar, que é muito importante para a saúde. E protege sua família e a da gente também, né? E para quem tomou adiança em até então dose única, já pode garantir a dose de reforço. Segundo a Semusa, será aplicada a vacina da Pfizer. E o intervalo é de quatro meses. A gente sabe agora que o Ministério da Saúde disponibilizou como segunda dose também, mas para os estados que têm disponíveis, né? Porém, o estado de Rondônia ainda não temos disponível a agência no estado. Ainda segundo a coordenadora de imunização da unidade, mesmo com a redução no intervalo de aplicação das doses, muita gente ainda está deixando para lá. A procura, a gente vê que entre a primeira dose e a segunda dose está um pouquinho baixa, né? muita gente ainda está deixando é, muito tempo né, para poder procurar para a segunda dose. Esse é o caso do Pablo. Ele já deveria ter tomado a segunda dose, mas. Realmente perdi o prazo, né? E eu vim tomar logo a segunda dose aí porque os casos estão aumentando, E né? a gente tem que se prevenir. Além da capital, a campanha aconteceu nos demais municípios de Rondônia. De acordo com a Givisa, a ação visa acelerar a imunização. São mais de 250 mil pessoas atrasadas com a vacinação em todo o estado, e cerca de 160 mil só em Porto Velho. E para esses esquecidinhos, tem um recado de quem já está imunizada com a terceira dose. É bom se vacinar porque a doença não, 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 não pede homenagem nela, vem. Então estando vacinado, tem mais uma chance. Segundo a Semusa, mais de 10 mil doses foram aplicadas durante a ação aqui na capital.